E aí, galera, beleza? Nós, motivadores do K, nós que voa! Então, espero que vocês tenham gostado, né? Esse foi o videozinho de apresentação aqui da nossa casinha, humilde residência, né? Como sempre, registro também pra mim a lembrança futuramente. Mas aí, mais uma mudança, mais um lar, mais um lugar novo pra gente morar. A gente tá morando no centro de Epson, né? Aqui o bom é que é bem tranquilo, por causa que, por mais que seja centro, a gente mora numa rua que é sem saída. Então aqui não tem fluxo de pessoa, de veículo. Então é bem, parece que você tá bem na roça, assim, tá ligado? Como vocês viram, a casa é bem espaçosa. Eu e a Natália tá muito feliz, né? A gente não tem dúvida nenhuma que é Deus mesmo abençoando a nossa vida aí, né? Porque não tem explicação. E pra responder aí as dúvidas de vocês, a mudança, eu e a Natália, nós fizemos assim, galera, foi muito rápido, sabe? A gente não tive intenção nenhuma de vir pra cá. A gente tava feliz lá na caravana. Mas como apareceu essa oportunidade de morar nessa casona, né? O principal motivo da gente querer mesmo é espaço, né? Como vocês podem ver, é que a casa é mais quentinha do que a caravana, sem sombra de dúvida. Mas, porém, a gente vai gastar mais, né? Aqui o aluguel vai sair com todas as contas inclusas e tal. Meu cálculo vai sair uns 1.500 por mês, né? Então um pouquinho mais puxado que a caravana. A caravana era 800, no inverno eu gastava uns 1.000, estourando 1.000 libras lá. Aqui eu vou gastar uns 1.500. Porém, a gente trabalha duro, a gente merece um pouquinho mais de espaço, de conforto. A gente pode receber os amigos, pode receber familiares, entendeu? Como vocês viram, tem dois quartos enormes, eu e a Natália. Nossa, a cama bem mais espaçosa. Hoje a Natália acordou e falou assim: ô amor, você tá longe? Eu falei: ah, mas longe o tamanho dessa cama aqui, eu posso esticar aqui. Mas enfim, olha pra vocês verem, estamos muito felizes, né? E espero que vocês tenham gostado, galera. Muito obrigado a todos que compartilharam o vídeo lá no Facebook, como eu falei. Eu ia mandar um salve, então vai aparecer o nome aí da galera que compartilhou o vídeo aí no finalzinho. E se você compartilhar esse vídeo aqui no meu Facebook, no próximo vídeo que eu fizer editadinho, vai aparecer o seu nome aqui também. Muito obrigado, porque vocês ajudam o canal a crescer. Beleza? Não esqueça de deixar um like, que ajuda muito. Se você não tá recebendo a notificação do YouTube, é por causa que você não tá deixando like. Porque quem deixa like, o YouTube vai ver que quer receber as notificações dos vídeos e vai enviar os vídeos novos pra você. Beleza? É nóis que voa, tamo junto e até o próximo vídeo. Ah, deixa aqui nos comentários aqui, ó, hashtag casa nova. E vai lá no meu site www.noisquevoa.com e registra seu e-mail lá, que eu tô esperando pra enviar as novidades pra vocês, beleza? Petinha, nóis que voa! Fui!